Três homens em conflito. Thank you.
Veio. Do Baker. Diga ao Baker que eu já contei tudo o que sabia. E que eu quero viver em paz, entendeu? Não adianta continuar me atormentando. Eu não sei de nada sobre aquela caixa de moedas. E agora o ouro desapareceu, mas se ele escutasse, podíamos ter evitado isso. Fui ao tribunal militar. Não havia testemunhas. Não poderiam desenterrá-lo mais. Eu não sei dizer ao Baker o que houve com o dinheiro. Volte e diga isso a ele. Há boatos que teve um visitante. E o Baker sabe disso. O nome é Jackson. Nesse caso, ou Jackson esteve aqui, ou o Baker entendeu tudo errado. Ele não está errado. Talvez o Baker queira saber o que você e o Jackson têm para dizer naquela caixa de moedas. Mas não é para isso que eu estou sendo pago. Eu só estou interessado no nome que o Jackson está usando agora. Por que você acha que o Jackson possa estar usando outro nome? Eu já o teria encontrado. Quando eu saio à procura de alguém, eu encontro. Por isso é que me pagam. Quanto o Bate está lhe pagando? É a sua família? É. Bela família. Quanto ele paga para você me matar? Paga $500 para conseguir o nome. O nome Carson. Bill Carson. Este é o nome que está usando agora. Todo o meu dinheiro. $1,000. É $1,000? E parte em ouro. É uma soma e tanto. Mas quando me pagam, eu sempre termino o meu trabalho. É você?
Tem alguma informação? E muita. Ele disse muita coisa que pode lhe interessar. E uma ou duas coisas que interessaram a mim. E o que é? O nome que o Jackson está usando agora é... Bill Carson. É a sua parte. Continue falando. Ele também falou alguma coisa sobre uma certa caixa de moedas que por acaso desapareceu. Esta é a minha parte. Mais alguma coisa? Já não basta para você, não é? Bom, não precisa se preocupar. Ele nunca mais vai dizer nada para ninguém. Ah, é? Perfeito. Aqui está. Isto aqui é para você, que fez um bom trabalho para mim, que vale bem esses 500 dólares. Eu quase esquecia. Ele me deu 1.000 dólares. Eu acho que ele queria que eu matasse você. Mas sabe, a pena é que quando eu sou pago, eu sempre faço meu trabalho inteiro. Você sabe disso. Não! Olhos de anjo! Não! Nada de pistola, amigo. Ela não vai adiantar nada. Nós somos três. Ei, amigo. Sabe que você tem uma cara bonita demais para estar valendo 2.000 dólares? É. Mas não está me parecendo que são vocês quem vão receber. Alguns passos para trás. Obrigado. Quanto é que você vale agora? Quanto eu valho? 2.000 dólares? Exato. São 2.000 dólares. É, são 2.000 dólares. Me solte, seu safado miserável! Desgraçado, vai me pagar por isso! Eu espero que você acabe no cemitério! Cheio de cólera, cheio de raiva e cheio de pragas! Me solta logo! Me solta logo, seu bastardo! Me deixa descer! Eu espero que sua mãe acabe num bordel bem barato! Me solta! Me solta! Solta logo! Você ainda pode se salvar. Me deixa ir embora que eu perdoo você. Me deixa ir embora! Eu estou enjoado! O sangue está latejando na minha cabeça. Eu estou com sede, Lourinho. Água. Água. Tu. Seu verme!
seu grande safado! Me deixe em paz! É, você parece com o homem que está amarrado! Volta aqui! Vem aqui brigar! Seu safado! Ora, mas que diabo é isso? Um safado entrando e outro safado saindo? Vão dando fora daqui, vamos! Cala a boca! Cala a boca! Eu sou um fazendeiro honesto! Eu sou inocente! Então, fazendeiro honesto, hein? Reconhece esse homem? Eu? Sim, você. Eu? Quem disse isso? O senhor nem sabe ler. Pode enrolar, pode enrolar. Eu vou lhe dar uma boa ideia de onde pode botar isso. Para o inferno com todos os xerifes e ajudantes e com todos os que geraram vocês. Ei, ei, todo mundo, olha. Ele está dando dinheiro sujo para ele. Judas, você vendeu a minha pele. Mas você não vai aproveitar esse dinheiro, nem um centavo. Se existe justiça no mundo, esse dinheiro vai para o agente funerário. Cada centavo dele, tá bom? Sabe quem você é? Hã? Hã? Quer saber o tipo de quem você é? Você não quer, mas eu quero e todo mundo quer. Você é filho de mais de mil pais. Todos safados iguaizinhos a você. E a sua mãe? Ah, sua mãe é uma... Seu safado! A sua mãe é melhor eu nem falar sobre ela. Eu nunca machuquei ninguém na minha vida. Procurado em 14 condados deste nosso estado, o condenado foi julgado culpado dos crimes de assassinato, assalto à mão armada de cidadãos, bancos estaduais e agências dos Correios, pelo roubo de objetos sagrados, incêndio na prisão estadual, perjúrio, bigamia, abandono da mulher e filhos, incitação à prostituição, sequestro, extorsão, receptação de objetos roubados, venda de objetos roubados, espalhar dinheiro falsificado e também contrariando as leis deste estado, o condenado é culpado de usar cartas marcadas e dados viciados. Por conseguinte, de acordo com os poderes investidos em mim, eu sentencio o acusado aqui diante de nós, Tuco Benedito Pacífico Juan Maria Ramírez, conhecido como Rato, e quaisquer outros nomes que ele possa ter, a ser enforcado até a morte. Que Deus tenha pena de sua alma. Executem. Para você. Um, dois, três, quatro, cinco para mim. E cinco para você. E cinco para mim. Sabe quanto vale agora? Não, quanto é? $3.000. Há duas espécies de pessoa no mundo, meu amigo. Aquelas com a corda no pescoço e as que têm o trabalho de cortá-la. Escute. O pescoço no final da corda é o meu. Eu corro os riscos. Assim, da próxima vez, eu quero mais do que a metade. Você pode correr os riscos, mas sou eu quem corta. Se diminuirmos a minha percentagem, não sei não. Um charuto? Pode interferir com a minha mira. Mas se você errar, é melhor errar muito bem. Qualquer um que venha me trair e me deixar ainda vivo não está sabendo de nada sobre o Tuco. Nada. Procurado em 15 condados desse nosso estado, o condenado está diante de nós, Tuco Benedito Pacífico Juan Maria Ramírez, foi julgado culpado pelo terceiro tribunal distrital itinerante dos seguintes crimes: assassinato, agressão ao juiz de paz, estupro de uma menor virgem da raça branca, estupro de uma menor da raça negra, descarrilamento de trem com a finalidade de assaltar os passageiros. Ei, olha os diante. Assalto a banco, assalto à diligência, assalto... Quem descobriu, Gatinho? Se quer saber, aparece até um livro. Uma unidade militar escoltando uma caixa forte de moedas de ouro sofre uma emboscada dos Yankees. E só três deles saem só. Stevens, Baker e Jackson. O que não foi salvo, no entanto, foram as moedas. Mas aí o exército resolve, é claro, abrir o inquérito e o Jackson é desligado. Ele desaparece e muda o nome para Bill Cass. Já sei do nome. Mas você não sabe exatamente a quem procura, e eu sei. E quando for achado,
Eu não queria estar na pele dele. O condenado também recebeu bens roubados. Onde está o Cássio? Eu só sei que o Cássio se realistou. O coitado agora só tem um olho. Ele mora com uma moça chamada Maria, que vai lhe dizer. Ela é uma jovem mundana deste território. E onde está? Agora, como é o nome daquela cidade? É um lugar bem perto daqui. Para fazer coleta ilegal de correspondência. É Santa Ana. Detenção ilegal com propósito de chantagem. Detenção Adios. E venda de escravos. Meio soldado. Pelo incêndio da prefeitura de Amarillo, da cadeia de El Paso e do gabinete de serviço. Ei, Luke, bota um uísque para mim. Condenado fez-se contratar como guia de uma caravana. Depois de receber o pagamento adiantado, abandonou a caravana sobre a terra de caça dos índios Sioux. Ele também roubou um barco a vapor. Ainda bem que o pegaram. Um homem culpado de todos esses crimes. Gente com corda no pescoço nem sempre é enforcada. Como assim? Condenado também é culpado de tráfico de gado. Até um mendigo nojento como aquele tem um anjo protetor. Vestir-se da falsa personalidade de general mexicano para reclamar. Um anjo de cabelos dourados está olhando por ele. Por todos esses crimes, o condenado fez uma confissão de plena e espontânea vontade. Por conseguinte, eu o condeno ao enforcamento até a morte. E que Deus tenha piedade de sua alma. Executem! Vamos dando fora daqui! Você está querendo dizer que qualquer um pode errar um tiro? Ninguém pode errar quando eu estou no final da corda. Você nunca esteve com a corda no pescoço. Pois eu vou lhe dizer uma coisa. Quando a corda começa a ficar apertada, você pode sentir o diabo morder o seu traseiro, cara. É, tem razão. Está ficando mais difícil. Do jeito que eu penso, não existe mesmo muito futuro para um rato escaldado como você. Como assim? Eu acho que você nunca vai valer mais do que 3 mil dólares. O que quer dizer? Que a nossa sociedade está desfeita. Por favor. Não, não. Você não. Vai continuar amarrado. Eu fico com o dinheiro e você pode ficar com a corda. Seu safado, traidor de uma figa. Esse foi o golpe mais sujo que você... O caminho da cidade são somente 100 quilômetros. Se eu poupar o seu fôlego, acho que um homem como você pode dar um jeito. Adeus. Seu safado de uma figa. Volta aqui! Volta aqui! Ei! Corta essa corda! Sai desse cavalo! Sai desse cavalo, seu covarde safado! Quando eu pegar você, Lourinho, eu vou arrancar o seu coração para comer! Eu vou esfolar você! Vou te pendurar pelos dedões, seu porco! Seu abutre! Eu vou te matar! Quanta ingratidão depois de todas as vezes em que eu salvei a sua vida. O bom. Ah, você não me deixaria aqui. Volte aqui. Espera, Lourinho. Escuta, Lourinho. Filho de uma grande mundana! Bom, parece que a madame já está em casa. Foi com os anjos, meu amor. E os agradecimentos da segunda cavalaria. É você, Bill.
Quem é você? O que quer de mim? Vai falar sobre o Bill Carson. Eu não sei de nada. Estava chamando por ele no escuro. Onde ele está? O que vai fazer com ele? Eu faço as perguntas. Onde está ele? Onde está ele? Onde está ele? Diga logo! Onde? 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 Não, já chega! Eu não sei onde ele está. Ele partiu há 10 dias, junto com a unidade. Foram todos. Que companhia e para onde foram? Terceira Cavalaria. General Sibley. Eles foram para Santa Fé. É só isso que eu sei. Eu juro! Eu lamento muito, mas a loja já está fechando. Revólveres. É, revólveres. Ah. Revólveres. Bom, é aqui que eu guardo os melhores. Ah. Aqui um Remington, um Colt, Rent, um Spitfire, um Colt da Marinha, Charlin, mais um Remington. E mais um já outro. Chega. Cartuchos. Se quiser experimentar a pistola, é só ir lá para os fundos, viu? Então vamos. Vamos, andando.
Cartucho. Quanto? $20. Não. $50. Quanto disse? $100. $200. Leve tudo que tenho. Tome. Obrigado. Vem aqui. Esta manhã eu soube da coisa toda. Acham que o coronel Kemp está se aproximando com seus nortistas e que com certeza amanhã eles já estarão na cidade. É sorte dos sulistas estarem saindo. Está vendo? Assim que esses covardes veem um uniforme azul por perto, eles fogem. Esses rebeldes não têm coragem de lutar. Pobrezinhos. Logo estarão liquidados. Nos livramos deles depressa e então começamos a fazer dinheiro com aqueles ianes. Eles trazem ouro e não dólares de papel. E eles vão vencer o sul. Olhe, está vendo aquele com a barba branca sentado na carroça? É o general Silva. Ele parece morto. Finalmente ele vai sair das nossas vistas. Um viva para Dixie! Viva! Um viva para Dixie! Onde está o dono daquele cavalo? Por favor, moço, o meu coração... Onde? A guerra já me assustou bastante. Eu estou procurando o dono daquele cavalo. Ele é alto, louro, fuma cigarrilhas e é um porco. Onde está ele agora? Deixe-lhe em paz. Ele não pode saber de quem é cada cavalo. Deixe ficar quieta aí, vovó. Lá em cima é o quarto 40, senhor. Ouviram isso? Seus ratos criminosos, como se atrevem? Thank you.
suas esporas. Há duas espécies de esporas, meu amigo. Aquelas que entram pela porta e as que entram pela janela. Tire fora esse cinturão. Está vazio. O meu não está. Até quando Judas foi enforcado, houve uma tempestade também. Isso pode ter sido um disparo de canhão. Canhão ou tempestade, tanto faz para você. Você já viu isso aqui antes, meu amigo? Jogue por cima daquela viga. Vamos. Agora suba aí. Isso mesmo. Agora verifique se a corda está firme. Ela tem que aguentar o peso de um porco. Agora põe a corda no pescoço. Assim está muito bom. Muito grande para o seu pescoço, não é? Vamos dar um jeito nisso. Eu tenho outro sistema. Um pouquinho diferente do seu. Eu não atiro na corda. Atiro nos pés do banquinho. Adiós. Oh, my God.
Nós julgamos o acusado, Thomas Larson, Hugo Baixinho Larson, culpado dos seguintes crimes: roubo de cavalos, roubo de suprimentos pertencentes ao Exército da União, roubo de suprimentos pertencentes ao Exército Confederado, ferimentos em dois vigilantes, agressão e espancamento de um homem chamado Gary O'Keefe, perjúrio, chantagem, assalto, fuga da prisão estadual, perturbação da paz, estupro, assalto em estradas, falsificação e assassinato. Por conseguinte, com os poderes investidos pelas leis deste Estado, eu condenei o já mencionado Thomas Larson, Hugo Baixinho Larson, a ser enforcado até morrer. E que Deus tenha piedade da alma dele. Executem! Lamento, Baixinho. Vamos, anda logo. Assim que eu chego no deserto, me dá sede. Queima, não é? Dizem que as pessoas que têm pele fina não podem aguentar muito. Desse jeito você não vai ter que carregar muita coisa. Para onde vamos? Para onde? Para onde eu for, meu amigo? Vamos por ali. Um forno. 200 quilômetros de uma linda areia torrada pelo sol. Até o exército tem medo de marchar por ali. Os homens do Sibley estão por lá. Os homens do Camp estão vindo aqui. Mas ninguém vai pôr os pés neste inferno. A não ser você e eu. 200 quilômetros é uma boa caminhada, não? O que foi que você disse mesmo da última vez? Se poupar o fôlego, acho que um homem como você pode aguentar. E se você não puder aguentar, vai morrer. Só que lentamente. Muito lentamente, amigão. Você na frente, por favor. Comece. Está descansando.
Vamos, Lourinho. Nosso caminho não é assim tão longo. Só mais 100 quilômetros. Somente mais 8 horas e meia antes do pôr do sol. Não é tão ruim assim. Continue. E agora, Lourinho, é o adeus. Mm.
$200,000 em ouro. Zeus, se me arranjar água. O quê? O que foi que você disse? Quem é você, afinal? Carson. Meu nome é Billy Carson, entende? Carson. Um ataque de surpresa. Todos mortos. Meu nome é Jackson. Não. Carson. Eu sei, muito prazer, Carson. Eu sou o avô do Lincoln. O que foi que você disse sobre os dólares? 200 mil, todos meus. A terceira de cavalaria. O Baker não tem nada. O ouro. Eu escondi o ouro. Está a salvo. Onde? Onde? Aqui? Não. Aqui? Está. Vamos, fale. No cemitério está. Que cemitério? É o de Sad Hill. Tenho um túmulo. Que túmulo? Tem um nome? Tem um número? Como é, seu safado? Vamos, fale. Não tem nenhum número. Tem um nome. Hã? Está escrito... Água. Olha aqui, seu sujo. Você fala primeiro que depois eu lhe dou a água, hein? Cemitério de Sad Hill, tudo bem. Em um túmulo, tudo bem. Mas ele tem de ter um nome ou um número em cima. Deve haver 1.000 deles, 5.000 deles. Vamos, fale! Olha aqui, não morre, não, tá? Não morre que eu vou arranjar a água. Fique aí. Não se mova que eu já vou arranjar a água. Não se mova até daqui a pouco. Miserável. Fique longe dele. Está morto. Eu mato você. Se você fizer isso, vai ser sempre pobre. Igualzinho um rato nojento que você é. Se eu fosse você, eu me manteria vivo. O que ele disse a você? Hã? O nome. Hã? O nome de um túmulo. Que nome? Lourinho, não morra, Lourinho. Lourinho, não morra, eu sou seu amigo. Por favor, não morra, por favor, não morra. Eu sou seu amigo, Lourinho. Vamos lá, Lourinho, vamos lá. Ei, eu ajudo você. Não se mexa, eu volto já. Não morra como um porco. Ei, Lourinho, aqui está água, Lourinho. Água, não beba, hein? Não beba, não é bom para você. Sente melhor? Ei, Lourinho, o que foi que houve? Por favor, não morra. Um homem muito doente. Mas não temos mais camas aqui. Então ele fica na sua. Onde é que está Pablo Ramírez? O padre Ramírez está fora no momento. Ele deve voltar qualquer dia desses.
Bom, isso não importa. No momento, vamos cuidar muito bem do meu amigo. E que Deus seja louvado. E caso o senhor não saiba, Deus está do nosso lado também, porque ele detesta os Yankees. Não é, Lourinho? Padre, ele ainda está respirando? Está, Ricardo. Puxa, como ele é pesado. Ali, ó. Agora põe um curativo novo nele. Vamos pô-lo na minha cela. Devagar. Fala, soldado. Vamos, vamos, ei, vamos saindo. Espera aí, vovô. Espera aí, cuide dele, por favor. Ele é como um irmão para mim. Ei, padre, padre, eu... uma coisa dessa. Ei, padre, padre, ele falou, ele falou. Ele perguntou por mim, ele falou alguma não, coisa? Não, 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 não falou nada, não. Mas não deve se preocupar. Ele é jovem e forte. Foi o que o manteve vivo até agora. Ele deve recuperar as forças dentro de pouco tempo. Obrigado, padre, obrigado. Nem sabe o que a vida desse rapaz significa para mim. Graças a Deus. Lourinho. Ei, Lourinho. Ei, o velho padre me disse que você já vai estar de pé daqui a alguns dias. Você teve muita sorte de eu estar por perto quando aconteceu. Pense só se estivesse sozinho. Escute, é que quando a gente está doente, sempre é bom a gente ter alguém por perto, não é? Amigos ou parentes. Você tem pais, Lourinho? Mãe? Nem mãe? Ninguém? Você é sozinho, né? Igual a mim, Lourinho. Estamos todos sozinhos no mundo. E eu tenho você e você a mim. É, só por pouco tempo, né? Isso teve que acontecer agora. Que golpe desgraçado e sujo do destino. Podíamos ter todo aquele dinheiro em nossas mãos. Eu preciso dizer a verdade, Lourinho. No meu lugar, você teria feito a mesma coisa. Está tudo acabado para você agora.
Não há mais nada que alguém possa fazer. Por favor, me perdoe. É minha culpa, minha. Eu vou te dizer uma coisa, Lourinho. Se eu soubesse que a minha última hora tivesse chegado, eu juro, no meu lugar, no seu lugar, eu faria a mesma coisa. Eu falaria a respeito do ouro. Eu falaria. Eu diria o nome daquele túmulo. Afinal, de que servirá o dinheiro para você se estiver morto? Eu sei o nome do cemitério. Mas você sabe quantos túmulos existem lá? Por favor. Lourinho, por favor, tome um pouquinho disso, hã? Não. Que tal um pouquinho de café, por favor? E diz o nome da sepultura. O nome da sepultura. Se puser nas minhas mãos dos 200 mil dólares, vou rezar pela sua alma. Eu juro que vou rezar sempre pela sua... Venha. Mais aperto. Diz pra mim. Ah, seu safado imundo! Seu. Eu. Vou dormir melhor sabendo que o meu bom amigo está do meu lado. Vai me proteger. Estou com água. Pois aqui está a água. Mas só vai conseguir a água se me der o nome. Tá bom, seu gambá sujo. Levante já dessa cama. Vamos lá. Vamos lá. A festa acabou. Vamos. A carroça já está pronta para sair. Do jeito que os feridos estão chovendo nesse lugar, é melhor a gente cair fora daqui antes de sermos apanhados pela guerra. Tuco, o padre Ramiro já chegou. Isso é uma coisinha que eu tenho que cuidar. Só vai levar um minuto. Se apronte. Por onde? Por aqui? É. Ei, Pablo! Você não está me reconhecendo? Sou eu, o Tuco. Deixa eu abraçar você. Eu não sei como reagir. Eu estava só de passagem por aqui e eu disse a mim mesmo. Será que o meu irmão ainda se lembra do irmão dele? Será que eu fiz mal? Isso não importa. Eu estou muito contente. Você já me viu, Tuco. Eu estou muito contente por isso, sabe? O meu uniforme. Isso é uma longa história. Mas vamos falar de você. É mais importante. Está com ótima aparência. Talvez um pouquinho magro, mas você foi sempre magro, Pablito. E quanto aos nossos pais? Somente agora você pensa neles. Que vergonha, depois de 9 anos. 9 anos? Então são 9 anos. 9 anos? A nossa mãe já está morta há muito tempo. Nosso pai morreu há alguns dias. Por isso eu estive fora. Ele queria você lá. Mas só eu estava lá. E você? Além do mal, o que mais conseguiu fazer? Me parece que você já teve uma esposa em algum lugar. Uma não, muitas delas. Uma aqui, outra ali, onde quer que eu estivesse.
Anda, me passa um sermão, Pablo. E que bem isso faria? Continue o seu caminho só. Vá embora. E que Deus tenha pena de você. Claro, eu vou. Enquanto isso, eu espero que Deus se lembre de mim. Eu, Tuco Ramírez, irmão do padre Ramírez, vou lhe dizer uma coisa. Você pensa que é melhor do que eu? Da miséria que viemos, se alguém não quisesse morrer de pobreza, ou se tornava padre ou bandido. Você escolheu o seu caminho e eu escolhi o meu. O meu foi mais duro. E você fala da nossa mãe e do nosso pai. Você se lembra quando partiu para ser padre? Eu fiquei para trás. Eu devia ter 10 ou 12 anos. Eu não me lembro bem, mas eu fiquei. Eu tentei, mas não adiantou. E agora eu vou lhe dizer uma coisa. Você se tornou padre porque era um bocado covarde para fazer o que eu faço. Tuco. Por favor, me perdoe, irmão. Eu estou de barriga cheia. Grande sujeito o meu irmão, não é? Eu não disse a você que o meu irmão era encarregado aqui? E de tudo. Igual ao Papa, ou quase. O Papa é encarregado de Roma. Pois é, o meu irmão, ele disse para mim: fique, irmão, não vá para casa. A gente nunca vê um ao outro. Aqui há bastante para comer e beber. Traga o seu amigo também. Sabe, quando a gente vê um ao outro, ele não me deixa ir embora. É sempre a mesma história. Meu irmão, ele é maluquinho por mim. É sim. Até um vagabundo igual a mim tem quem goste dele. Eu sei que há um irmão em alguma parte que nunca vai lhe recusar um prato de sopa. Claro. É, depois de comer, não existe nada igual a uma boa cigarrilha. Acorda aí. As tropas vêm vindo. Azuis ou cinza? São cinza igual a nós. Vamos dizer alô e depois continuamos. Viva! Viva a Confederação! Viva! Abaixo o General Grant! Um viva para o General... Viva! Deus está com a gente porque ele detesta os Yankees também! Viva! Deus não está do nosso lado porque ele detesta idiotas também. Vamos! Um, dois, três, quatro! Um, dois, três, quatro! Um, dois, três, quatro! Prisioneiros de guerra! Em frente!
Marcha! Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Ah, ah, ah. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Ah, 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 ah. Anderson Scott. Present. George Parsons. Present. Jonathan Ross. Present. Richard Bouvier. Present. Edgar Poultier. Present. Nathaniel Sullivan. Present. Robert Clark. Present. Sam Rickman. Present. Bill Carson. Bill Carson. Eu disse Bill Carson. Ei, Lourinho, não é o Olhos de Anjo? Muito bem, o que é que ele está fazendo? Dormindo? Bill Carson! É, melhor você ser Bill Carson. Bill Carson! Eu, sou eu. Por favor, Carson. Responda presente. Você é surdo! Agora responda presente, Carson. Eu gosto de um homem gordo como você. Quando ele cai, faz mais barulho. E às vezes ele nunca mais se levanta. Wallace! É o bastante. Sargento! O capitão quer ver o senhor agora. Que esses dois recebam um bom tratamento. Ei, Lourinho, você ouviu isso? Bom tratamento. Pela última vez, sargento. Eu estou lhe dizendo que quero os prisioneiros tratados como prisioneiros. Nada mais de brutalidade. Há centenas de prisioneiros lá fora e só uns poucos homens para guardá-los. E o que eu devo fazer, então? Eu tenho que ter respeito. Eu acho que você vai conseguir ganhar esse respeito tratando-os melhor. Os nossos são tratados tão bem no campo de Andersonville? Eu não quero nem saber o que fazem em Andersonville. Enquanto eu comandar aqui, os prisioneiros não devem ser torturados, nem enganados, e nem mortos. Isso é uma acusação? Sargento, a gangrena está comendo a minha perna, não os meus olhos. Eu sei que os prisioneiros aqui estão sendo roubados sistematicamente e que a escória está por perto, acampada perto desse campo, esperando que alguém lhe entregue a pilhagem. Mas enquanto eu for o comandante, eu não vou permitir nada dessa sujeira. Entendeu?
Sim, senhor. Só enquanto o senhor for o comandante. Sargento. Eu sei que com essa perna eu não vou durar muito tempo. Mas eu rezo para que consiga ter tempo suficiente de acumular provas e levar até a corte marcial todos aqueles que desacreditam e desonram o uniforme da União. Eu lhe desejo sorte. Você e os outros afrouxem por alguns dias. Não, eu vou ficar com isso. Pode ir. O Wallace avisa você. Wallace, traga meu Carson. Certo. Disse para nós afrouxarmos por alguns dias. Mas vamos ficar bem próximos para ficar de olho nas coisas. Vamos, selem os cavalos. Vem, vem. Vai entrando, tu. Não seja tímido. Aqui não há formalidades. Já faz muito tempo. Está com fome? Sente-se, coma. Eu sabia, eu sabia. Quando eu vi você, eu disse para mim. Olha só aquele porco, óleo de anjo. Aposto que ele está com serviço mole. Ele nunca esquece um amigo. Nunca esqueço os velhos amigos, Tuco. Claro. É bom rever os velhos amigos. Ótimo. Principalmente quando eles vêm de tão longe assim. Nós temos muito o que conversar. E você tem muito sobre o que falar, não tem não? Você foi capturado perto do Fort Craig? Então, se esteve com Sibley, significa que você vinha de Santa Fé. Foi difícil atravessar o deserto? Foi. Principalmente se não tem o que beber. Por que está andando com o nome de Bill Carson agora? Um nome é tão bom quanto o outro qualquer. Não é esperto usar o seu próprio nome. Como você. Aposto que não te chamam de Olhos de Anjo. É sargento Olhos de Anjo. É um pouco de música enquanto come, tu? Música? É muito bom para a digestão.
Capitão Bill Carson, um nome falso, né? Uhum. É falso também? O nome de Bill Carson está escrito nele. Pega um pouco. É o tabaco do Bill Carson. Você devia se considerar com muito mais sorte que seu amigo. O Wallace vai bater nele enquanto a canção durar. Nós bem sabemos o que é uma sessão lá dentro. Na sepultura. Onde? Está em...
Sad, Sad Hill, no cemitério. Qual sepultura? Eu não sei. Eu não sei. Eu juro. O Lourinho sabe. O Lourinho, ele sabe o nome da sepultura. O Lourinho. Acabou a guerra. Vista essas roupas. Por quê? Vamos dar um passeio. Onde? Para encontrar 200 mil dólares. Já sei o nome do cemitério agora. E você sabe o nome da sepultura. Você não vai me dar o mesmo tratamento? Você falaria? Não, é provável que não. Foi isso que eu pensei. Não que seja mais duro que o Tuco, mas é bem esperto para saber que falando não se salvará. E o Tuco? Ele está... Não. Ainda não. Mas ele está em muito boas mãos. Você mudou de parceiro, mas ainda está com o mesmo trato. Eu não sou olho grande, só quero a metade. Nós somos dois. Deve ser mais fácil do que um só. É. Quietos. Assim. Não se mexam. E não respirem. Quietinhos. Assim. Ah, pronto. Obrigado. Ei, cabo, está com medo que ele se perca? Para onde é que o rebelde vai? Para o inferno, com uma corda no pescoço e um preso pela cabeça. É, de 3 mil dólares, amigo. É muito dinheiro por uma cabeça. Aposto que não pagaram um tostão pelo seu braço. Sacada de boca! Já lhe disse uma vez, amigo, que se por acaso você cair, vai precisar de muita ajuda para subir de novo. Você tem muito mais choque que aquele ali. Vai ter alguma comida, uma corda, depois estará acabado. E não há nenhum parceiro dessa vez para tirar na corda. Suba!
Gostaria de pegar a minha arma. Eu preciso urinar, a coisa está feia. Eu estou chacoalhando nesse trem há umas 10 horas já. Você já está cheirando igual a um porco. Mas vamos tentar não piorar as coisas. Vai logo. Não dá com você me olhando. Fez um bocado de barulho, amigo. Essa amizade, não é? Pois eu vou romper. Preparar, apontar, fogo! Slim, cuide dos cavalos.
Eu já estou procurando você há 8 meses. E sempre que eu tinha uma arma na minha mão direita, eu pensava em você. E agora eu encontro na posição exata que eu vinha querendo. E eu tive um bocado de tempo para aprender a atirar com a minha mão esquerda. Quando tiver que atirar, atire, não fale. Cada arma faz seu próprio som. É o momento perfeito, grandalhão. Só um momento, eu já estarei aí. Só me dá um tempinho para me vestir que eu já vou abrir. Vista as suas ciroulas e abaixe a sua arma. Ei, Lourinho, como foi que você conseguiu sair daquele chiqueiro? Do meu jeito, estou aqui com o seu grande amigo, Olhos de Anjo. Você falou, seu traidor, você falou! Não, eu não falei. Se eu falasse, talvez nem estivesse aqui agora. Você não... Você, só você sabe a sua metade do segredo. Uhum. Lourinho, estou contente de você trabalhar comigo e de estarmos juntos de novo. Vou me vestir, matá-lo e volto logo. Ah, escute, eu esqueci de mencionar que ele não está sozinho, que há 5 deles. 5? É, 5 deles. Então é por isso que você veio até o Tu. Isso não importa. Eu mato todos. Atiraram nele a queima-roupa. Vejam só quem está aqui. O outro já vai vir logo. Vão procurar por nós. Cuidado. São 2 deles. Eu quero aquele louro e vivo.
Vocês aí atrás. Venham, vamos lá. Você ia morrer sozinho? Ei, Lourinho, o óleo de anjo é meu, tá? Todo seu. Ótimo. Vejo você em breve e... Idiota. Hum? É pra você. Adoro. Como é pacífico e tranquilo, amigo. Como num cemitério. É. Deve haver uma ponte cruzando aquele rio. Melhor esperarmos até escurecer. Confie em mim, Lourinho. Eu tenho uma boa ideia de onde eu estou indo. O Tuco já trouxe você até aqui e vai levar você até o... Senhores. Avisa o capitão. Sim, senhor. Vamos embora. Siga-me.
Estavam perto do acampamento, capitão. De onde é que você veio? Illinois. Você? Eu vim com ele. Alguma razão para estarem por aqui? É que nós queremos nos alistar, general. É bom aprender a distinguir as patentes. Eu sou o capitão. Deu fora, já. Hoje o dia pode ser o seu. Faça o testamento dele. Sim, senhor. Então querem se alistar. Tem que fazer um teste para provar isso. Então mostrem. Ora, você tem uma carreira. No mínimo, eu acho que pode ser coronel. Sério? É claro. É como reza no manual. Você tem todas as qualidades para se tornar um perito no uso das armas. Porque esta aqui é a arma mais potente numa guerra. A alma de combate que está na garrafa. Voluntários. Querem se alistar, não é? Então venham. Venham, senhores. Vamos lá. O tiroteio ainda não começou. Vocês chegaram bem a tempo. Sim, porque logo poderão se juntar aos galantes heróis da ponte Branston. Nós temos dois ataques por dia. Dois ataques por dia? Claro. Os rebeldes resolveram que a maldita ponte é a chave de toda essa área. Aquela porcaria de ponte inútil. Uma sujeira de mosca que está nos nossos mapas. E o quartel-general declarou que devemos tomar essa ridícula sujeira de mosca. Mesmo que sejamos mortos. De outra forma, a chave vai enferrujar. Será só mais uma mancha na parede. Mas não é só isso. Os dois lados querem a ponte intacta. Intacta é como o Sul a quer. E nós a queremos intacta também. Todos vão virar poeira. Mas uma coisa é certa. A ponte de Branston vai permanecer intacta. Será ruim falar do jeito que eu falo aos voluntários? Eu já fiz muito pior. Se fiz, eu explodi todo. Bum. É aqui dentro. Eu explodi todinha. É uma infração grave. Só pensar ou sonhar em explodir aquela ponte, um crime grave. Até mesmo pensar em destruir aquela ponte é... Por que não explodir de verdade, capitão? Capitão, não é nada. Vamos assustá-los pra valer. Eu venho sonhando com isso. Eu até já elaborei um plano. É sério. O melhor momento é depois do ataque. Quando houver trégua para pegar os feridos. Se conseguir isso, eu posso salvar milhares de homens. Cuidado! Cuidado! Estão começando a chacina diária na orinha. Capitão, todas as companhias aguardam suas ordens. Uhum. Eu estou indo para lá. Sim, senhor.
Vamos lá, amigos. Venham comigo e apreciem um espetáculo. Ei, Lourinho, parece que o capitão está mesmo pedindo uma bala no meio do peito. Desperdiçados desse jeito. Eu tenho a impressão de que vai ser uma longa e boa batalha. Lourinho, o dinheiro está do outro lado do rio. É? E onde? Amigo, eu disse que é do outro lado do rio e chega. Mas enquanto os confederados estão lá, não podemos atravessar. O que aconteceria se alguém viesse a explodir aqui na ponte? Então os idiotas iriam lutar em outro lugar. Talvez. Depressa, Padiola. Calma, devagarinho. Reparem tudo. Isso ajuda. Tome um gole, capitão. E fique de ouvidos atentos.
Não. O que vocês estão fazendo? Me deixem em paz! Já pensou que podemos estar arriscando nossas vidas? Já. E se eu for morto, você nunca vai pôr as mãos em todo aquele pelo de guerinha. Hã? É, Duco. Seria mesmo uma pena. Ei. A viver um pouco mais. Eu espero boas notícias. Ei. Ei. Por que não dizer um ao outro a nossa metade do segredo? Eu acho uma boa ideia. Ah. Você primeiro. Não, não. Eu acho que... é melhor que você comece. Está bem. O nome do cemitério é... Sad Hill, agora é a sua vez. O nome da sepultura é... Art Stanton. Art Stanton? Tem certeza? Tenho, claro que tenho. Fique abaixado.
O que foi? O que foi?
É melhor acabar com isso. Podem cavar bem mais depressa do que um. Cave. Você não vai cavar? Se atirar em mim, não vai ver um centavo desse dinheiro. Por quê? Vou dizer por quê. Porque não há nada aí dentro. Ora, seu... Pensou que eu confiaria em vocês? $200 mil é muito dinheiro. Mas vamos ter que merecê-los. Como? Vou escrever o nome debaixo desta pedra. A arma.
Seu porco! Você queria que eu morresse? Quando você a descarregou, hein? Ontem à noite. Neste mundo há duas espécies de pessoas, amigo. Os de armas carregadas e aqueles que cavam. Você cava. Onde? Aqui. Não tem nenhum nome aí. E também não há nenhum nome aqui. Foi isso que Bill Carson me disse. Na sepultura que tinha desconhecido, bem ao lado da de Archie Stendhal. Hã? Cave. O dinheiro é todo nosso, Lourinho. Está brincando comigo, Lourinho. Você não faria uma coisa dessas comigo. Não é brinquedo, é uma corda, Tuco. Eu quero que fique de pé ali e ponha sua cabeça no laço. Bom, e agora? Está parecendo com os velhos tempos. Quatro para você. Quatro para mim.
aí. Lourinho. Lourinho. Lamento, Tuco. Lourinho. Lourinho! Lourinho! Você sabe o que você é!